Dentre todos os animais domésticos criados para consumo, o porco é, sem dúvida, o mais rentável. O índice de aproveitamento de um animal adulto chega a 77% do seu peso total. Isso quer dizer que um porco de 100 quilos em pé, depois de abatido, produz 77 quilos entre carnes, toucinhos e miúdos. E não é para menos. Do porco quase tudo se aproveita. Vamos lembrar: sangue, tripas, coração, fígado, rins, cabeça, pés e tantas outras partes, com técnica e bom gosto, se transformam em receitas de fino paladar. Receitas que nos sítios e fazendas sempre fizeram muito sucesso. O toucinho natural, o defumado, o bacon, a banha, o torresmo, os salames, os chouriços, as linguiças, são alguns dos produtos que representam habilidade, economia e garantia de comida farta e gostosa por longo tempo. Com o desenvolvimento dos abatedouros e frigoríficos industriais, a tendência destes produtos artesanais foi a de desaparecer. Mas isto não aconteceu. Nem todos aceitaram a produção industrial. O gosto das coisas feitas em casa manteve a preferência de muitos consumidores. É por isso que está em suas mãos esta fita: Como fazer embutidos e defumados de carne suína e bovina, número 1. Nesta fita, você vai aprender como se faz a mortadela, o salame tipo Milano, o salame tipo Cracóvia, a linguiça frescal para churrasco pura, a linguiça frescal com farinha de soja e a linguiça baiana. Além disso, você vai saber quais os equipamentos necessários para fazer embutidos e defumados de carne suína e como fazer a desinfecção destes equipamentos. Um cuidado muito importante para garantir a qualidade dos embutidos e defumados. O conteúdo tem por base a vasta experiência do engenheiro agrônomo Alceu Pigozzi, que ministra cursos profissionalizantes de embutidos e defumados de carne suína no Centro de Treinamento da EPAGRE, em Florianópolis, Santa Catarina. Os equipamentos básicos que você vai usar durante o processamento da carne suína são estes: uma máquina de moer carne completa, com diversos tipos de discos adequados para cada receita. Os principais são: disco de 3 a 5 milímetros, disco de 8 milímetros, disco de 12 milímetros e disco pré-cortador, também chamado de disco tipo rim. Uma ensacadeira ou embutideira. Na falta desta, você poderá acoplar um funil na máquina de moer carne. Um termômetro para medir a temperatura da água. Uma balança para pesar carnes e uma mini balança para pesar os condimentos. Mesas de inox ou outro material, desde que garanta condições de higiene. Mesas de fórmica também podem ser usadas. Facas, travessas e bacias de diversos tamanhos. Um fogão, pias e tanques para lavagem e desinfecção dos equipamentos, água corrente de boa qualidade e em quantidade suficiente para uso durante todo o trabalho. Você vai precisar ainda de um defumador. Existem diversos modelos de defumadores adequados às necessidades de cada um. Um outro cuidado que você deve ter é com o local de trabalho onde os embutidos serão feitos. É importante que o local escolhido seja bem ventilado, com portas e janelas protegidas com telas para evitar a entrada de insetos. O piso e as paredes devem ser limpos e, de preferência, azulejados. Para garantir a qualidade do produto final, você deve ser bastante rigoroso com a higiene em todas as fases do trabalho. Os equipamentos, utensílios, pessoas e roupas que entrarem em contato direto com a carne devem estar sempre limpos. Isso ajuda a diminuir os focos de contaminação, contribuindo assim para a conservação da carne por períodos mais longos. Música.
Ao iniciar o processamento de carne suína, você não pode esquecer que precisa se preocupar inicialmente com a desinfecção dos equipamentos que você vai usar durante o processamento. Uma das primeiras coisas é preparar uma solução de desinfetante. Existem vários produtos usados para desinfetar os equipamentos. Os mais indicados são os produtos à base de iodo e amônia, porque não transferem gosto aos embutidos e defumados. Antes de preparar a solução desinfetante, leia a bula do produto para saber as dosagens recomendadas. No caso deste desinfetante à base de iodo, a indicação é de uma tampinha para 2 litros de água. Misture bem até dissolver o desinfetante na água. Depois de preparar a solução, faça a desinfecção de todos os equipamentos que você vai usar durante o processamento dos embutidos. A mesa, facas, bacias, máquinas, enfim, tudo que entrar em contato direto com as carnes.